Por milhões de anos, a Terra foi fértil e rica. Aí, a poluição e os detritos começaram a cobrar seu preço. A civilização caiu em ruínas. Este é o mundo do século 25. Sobrou apenas um punhado de cientistas. Homens que têm lutado para reconstruir o que foi destruído. Esta é a conquista deles, a Ark 2. Um depósito móvel de conhecimentos científicos, manobrado por uma tripulação de jovens altamente treinados. Sua missão? Trazer a esperança de um novo futuro à humanidade. Diário da Ark 2, anotação número 1. Eu, Jonah. Ruth. Samuel. E Adam. Temos pleno conhecimento dos perigos quando nos aventuramos em áreas desconhecidas. Mas estamos determinados a trazer a promessa de uma nova civilização ao nosso planeta. Anotação 1445. 14. Área 31. Os jovens. Assinado Jonah, capitão da Ark 2. Take back. Bad move. Aqui, então. Melhor. Cheque mate. Você me disse que não sabia jogar xadrez. Estou vendo alguma coisa. Jonah, são eles, os monstros que estávamos procurando. Preparado para a partida. História de hoje, Os Moscas. Uma distribuição Viacom. Versão brasileira, Herbert Richard. Oh! Muito bem, rápido, rapazes. Rápido, antes que descubram a gente, ver o que tem de bom. Examinem tudo com cuidado, tá? Procurem direito, coloquem tudo dentro da carroça, tá? Dentro da carroça. Isso aqui serve, tá? Dentro da carroça. Isso aqui serve também. Muito bem. Vamos lá. Muito bem. Vamos pôr tudo pra dentro da carroça. Vamos, rápido, rápido. Você aí, não perca tempo. Não temos o dia todo. Vamos, vamos lá. Não temos o dia todo. Vamos, rápido. Pra carroça. Pra carroça, rapaz. Rápido, rápido. Todo mundo pra dentro da carroça. Subam todos. Rápido, rápido, rápido. Vamos subir. Rápido, subam, subam. Subam. Vamos embora. Só isso. Muito bom, hein? Seus fãs! O homem está uma fera! Seu bando de monstros! Seus ratos! Fiquem longe do meu território! O que aconteceu? Quase batemos nos garotos que estávamos procurando. Estão todos bem? Sim. Só que eu acho que o meu tornozelo direito está no lugar do meu queixo. Vamos dar uma olhada lá fora. Parece que eu vi cair alguma coisa da carroça onde aqueles garotos estavam. Dê uma olhada nisso. Gás venenoso. Onde será que eles pegaram esse gás mortal? Isso não é usado há centenas de anos. A questão é, o que estavam fazendo com isso? E será que eles têm mais algum?
É melhor verificar. Vou pegar o jato individual. Máscara de gás também, Samuel. Certo. Não foi um bom dia de viagens, rapazes. Nada bom mesmo. Não tem praticamente nada aqui de valor para ser trocado com os moradores das cavernas ou os lords. Mas não deu muito tempo para a gente pegar o que tinha lá, Mestre Feiga. Os lords vieram logo atrás de nós. O senhor mesmo viu? Sim, sim, eu estava lá. Vocês deviam ter tido cuidado de só escolher as coisas de valor. Hoje vocês só irão comer metade da ração normal para o jantar. Sua vida é vocês. Mas que ofensa! Cala essa boca, Dick. Metade da ração apenas. Sim, senhor Feiga. Mas isso não é justo. Escute, vocês são maiores anuais. Eu quero descobrir o grau de perigo. Está bem. Localizei o acampamento. Rick! Rick! Eu continuo com fome. Sobrou alguma coisa aí nessa panela? Não. Não sobrou nada na panela. Veja, sua filha. Minha mãe, o que será aquilo? Está parecendo um homem. Quem é você? Meu nome é Jonah. Como se atreve a assustar pobres meninos como estes caindo desse jeito do céu? Eu sou o capitão da Ark 2. Da Ark 2? Vocês quase bateram na gente há pouco lá na estrada. Bem, eu estava com um pouco de pressa, sabe? Vai ter que me perdoar. Isso é valioso? É venenoso. Veja o senhor mesmo. Se este gás escapar, poderá matar todos que dele respirarem. Dióxido de enxofre, ácido hidroclórico, tetrofosfato, nitrogênio e cianureto de sódio. Puxa, bagulho da pesada. Vamos ver o que ele faz. Tem uma amostra? Olha só isso. Vamos neutralizar isso rápido. Pegue. Que engraçado. O que acabou sendo? N20. Óxido nitroso. Gás do riso. Isso é engraçado. O homem não atingirá. Você quer dizer que o gás dentro dessa garrafa é mortal, mas se a pessoa usar essa máscara, o gás não fará mal a ela? Que genial! Eu sugiro que o senhor permita que neutralizemos todas essas garrafas o quanto antes. Oh, eu concordo plenamente. Não irei querer que corresse nenhum mal aos meus pobres rapazes. Oh, não, eles já sofreram demais, maneiro. Órfãos, desprezados, desamparados. Até o senhor tem que encontrar a gente e nos ensinar a sobreviver. Esta é a palavra certa, Tic. Eu tenho feito o máximo, tentando pôr um pouco de comida nos estômagos deles. Um pouco de amor nos corações. E um pouco de riso em seus lábios. Mostre a ele alguns truques. Acho que devemos. Senhor! Bem, está legal, por que não, Mestre Tic? Meu trapo de mágico, por gentileza. Muito bem, aqui está, ótimo. Muito bem, olhe bem com atenção, capitão. Abra, cadabra, roupa, óculos. Porco!
Muito bem, muito bem, muito bem. E agora, atenção para o próximo truque. Você vai ser o seguinte. Com uma revista dessa cor, não? E agora... Já mudou de cor, tá vendo? Mais! Vamos lá, se querem mais truques terão. Repare, tem um truque sensacional para lhe mostrar. Vou lhe pedir, se não se importar, de amarrar as minhas mãos aqui. Pode me fazer esse favor? É, pode ser aqui. Muito bem, vamos lá. Vai amarrar bem forte, certo? Pronto, vai adorar esse truque, eu sei que vai. Vamos lá, né? Ótimo, ótimo. Ué, assim, tá bom? Está bem firme mesmo. Ótimo, muito bom. Vamos lá, então. Atenção! Porcos, porcos, abracadabra. Oh, ah, ah. E você gostou? Tem agora a sua vez. Vamos experimentar um pouquinho. Vamos lá, capitão. Vamos lá. Não vai doer nada. É só amarrar a mão. Vamos lá. Uma experiência ótima. Muito bem. Assim. Vamos para trás. Vamos para trás. Assim. Assim mesmo. Assim. Tudo bem, capitão? Agora é a sua vez. Eu não sei como expressar minha gratidão, capitão, por tudo que fez. Oh, você é um sujeito bacana. Não apenas me deu uma ideia maravilhosa, mas você me mostrou como funciona a ideia. Você não sabe o que está fazendo. Vai acabar matando alguém. Pelo contrário, eu sei exatamente o que estou fazendo. Agora temos uma arma poderosíssima, rapaz. A arma que fará os nossos guerreiros ficarem de joelhos. Sim, chega. Eu reconsiderei. Não apenas vai haver ração total para o jantar hoje. Como? Tá bem? Ração dupla para todos. Mas eles não exageram, está bem? Muito bem, Dick. Eu vou deixar você tomando conta, porque eles não podem me fazer mal, certo? Sim, senhor Fega. E também quero que fique desviando o prisioneiro. Eu agora vou falar com os lordes na vila, mas devo voltar logo. Sim, senhor. Dick, está tudo aqui. Boa sorte. Muito bem, estamos prontos. Campo de força funcionando. Vamos embora. Godrek, seus ruins, onde é que você está? Com a permissão de quem você se atreve a entrar na Vila dos Lordes? Com essa aqui, uma arma mais poderosa que qualquer uma que vocês possuem. Ora, voz mágico, esse é mais um de seus truquezinhos? Ou será só mais um golpe para você roubar? Aparentemente, você nunca ouviu falar num poderoso gás venenoso. Eu já ouvi, sim. Mas se isso fosse gás venenoso, você não seria tão burro de arriscar sua própria vida, seu mendigo. Pega ele! Ah! Oh, você tem toda a razão. Eu não iria arriscar minha vida. Mas essa máscara me protegerá do gás. A minha, vocês não. Seu corajoso, o que tenho a dizer agora? O que é que você quer? Ser o chefe de todos os lordes. Vocês vão me obedecer. Vamos rápido. Que me respondem? Vamos parar aqui. Samuel. Rastros de pneu? Aqui. Não podemos nem seguir de carro por aí. Vamos deixá-lo aqui. O senhor Fega já deveria ter voltado. Suponha que tenha acontecido alguma coisa. O senhor Fega é esperto demais para deixar que lhe aconteça alguma coisa. Talvez não seja tão esperto, Coran. Ele está com uma arma poderosa. Poderá facilmente seguir. Ele não voltou ainda. Talvez a gente deve ver se eles estão bem. Acho que devem mesmo. Bom,
Vocês dois ficam aqui vigiando ele. Vamos decidir o que fazer. Venham. Ei! Muito bem. Venham. Comigo. Estou contente de ver vocês. Deve estar mais do que nós, Jonah. O gás é mais perigoso do que imaginávamos. Temos que encontrar o Fagan rápido. Muito bem, eu vou dar uma olhada. Deu alguma coisa? Uma vila a 2 minutos de viagem se formos andarilhos. Estou descendo. Senhor dos Lordes, chegam. Nós decidimos que chegou o momento de você testar sua força. Vocês o pediram. E quem? Tem alguns inimigos poderosos e perigosos. Tragam eles. Eu consegui vê-los lá de cima. Isso é ridículo. Será um desperdício total usar uma arma tão boa em criaturas tão insignificantes como essa. Ah, mas você tem outras garrafas. E o vento está na direção certa, não é verdade? Sim, sim. É claro que está. Então prossiga. Senão, você terá falhado como Senhor dos Lordes. E poderá se dar muito mal por isso. Seu camundongo e uma figa, por que tinha de trazê-los para cá? Ficamos preocupados com o senhor. Estamos esperando, Fagan. Eu vou contar até 3. Um. Ele não fará isso. Por que não fará? 2. Ei. Excelente, excelente. Sabía que no tenías madera de un señor de la guerra. Llévenselo y amárrenlo. Y a estas insignificantes criaturas, llévenselas. Todo lo que yo preciso es que pueda hacer milagres. Yo creo que tenemos alguna cosa. ¿Por qué? Mas lembrem-se, temos que pegar todos juntos. Vamos lá. Eu soube que esse acampamento só tem covarde. Covarde. Vamos ver se consegue nos pegar. Ainda-nos! Ha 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 ha!
O que é isso? Que tipo de mágica você conseguiu? Não é mágica, apenas um pouco do velho óxido nitroso, gás do riso. Gás do riso? Mas isso é ridículo! Eu nunca tinha ouvido falar de uma tolice dessas. Muito bem, todos para fora! Vamos, rápido! Depressa, todos! Rápido! Black e os outros lobos foram tirados do poder pelos operários. Graças a Deus, é o gás do riso. E aos seus moscas? Eles não vão ser mais chamados de moscas. São jovens esforçados que receberão a educação apropriada daqui para frente. Esta é que é verdade. Eu soube que os operários que agora assumiram pediram para o senhor passar a dirigir a vila. Eles pediram sim, eu disse a eles que vou pensar sobre o assunto. Por enquanto. E quantas garrafas de gás? Foram colocadas num lugar onde não poderão causar problemas. Ótimo. Destruição é coisa do passado. Chegou o momento de construir. Boa sorte, rapaz. Boa sorte. Ah, boa sorte a você também, meu amigo Jonah. Boa sorte. Muito bem, rapazes, vocês todos agora vão aprender a ler, a escrever e calcular. Vão para a escola. Mas para qual escola? A gente acha uma. Vamos embora para a escola. Diário da Arca 2, anotação 14:45. Às 18 horas, todas as garrafas de gás metal descobertas foram destruídas. Como os homens já haviam aprendido, as armas que eles criam para usar contra os outros podem facilmente se voltar contra eles mesmos. Só podemos esperar que não seja tarde demais esta segunda chance a nós hoje. Assinado Jonah, capitão da Arca 2.